Meu nome é Govinda, sou professora de Sociologia e Antropologia e eu já vi muito aluno confundir orientação sexual com identidade de gênero. A melhor forma de definir alguém é perguntando para a pessoa como ela se vê, como ela se sente. No entanto, eu resolvi fazer esse pequeno dicionário para diferenciar sexo biológico, identidade de gênero e orientação sexual. Para você que está chegando aqui pela primeira vez, seja bem-vindo ou bem-vinda, se inscreva no canal. E esse é um quadro em que eu vou arrumando a cozinha e conversando, batendo um papo aqui com você. Então vamos começar definindo o que é sexo biológico. Sexo biológico é definido pelos cromossomos, pelas gônadas, pelos hormônios e pela genitália. Se a pessoinha nasceu com uma vagina, com um pênis ou com outras variações corporais para definir e atribuir um sexo biológico, ela vai ser identificada como macho, fêmea ou intersexo. Mas o sexo biológico não necessariamente está ligado à identidade de gênero da pessoa. Identidade de gênero é como a pessoa se vê, é como ela se sente, o que ela sente que ela é. Quando uma pessoa se sente do mesmo jeito que o sexo que lhe foi atribuído ao nascer, ou seja, quando a pessoa tem a mesma identidade de gênero do seu sexo biológico, ela é uma pessoa cisgênero. Um homem cis nasceu com um pênis, ele se sente um homem, então a sua identidade de gênero está de acordo com o sexo biológico que lhe foi atribuído. Uma mulher cis nasceu com uma vagina e ela se sente como mulher. Meu Deus! Já quando o sentimento profundo que a pessoa tem sobre quem ela é difere do sexo que lhe foi atribuído, então ela é uma pessoa trans, transgênero, ou seja, uma pessoa que se sente homem, mas nasceu com um corpo feminino, é uma pessoa trans. Ou o contrário, uma pessoa que se sente uma mulher, mas quando ela olha no espelho, ela tem aquele susto de ver um corpo masculino. Sabe, não casa a percepção que a pessoa tem dela mesma com o que ela vê no espelho. Ela pode escolher mudar esse corpo ou não, mas o importante é como ela se identifica. Por exemplo, a Laerte não quis transformar seu corpo com cirurgia, mas ela se sente mulher. Existem também pessoas que são de gênero não binário, porque elas se identificam com mais de um gênero ou com nenhum deles. O não binário é o não querer uma definição restrita de gênero. Então, para explicar melhor, uma mulher trans que se identifica com gênero feminino, ela é binária. O não binarismo é um termo guarda-chuva para toda identidade que foge da dicotomia homem-mulher. Dentro dele nós temos o bigênero, o poligênero, agênero, que não se identifica com nenhum gênero, o gênero neutro, o intergênero, que seria a identidade de uma pessoa intersexo, que se identifica com a sua atribuição biológica. O demigênero, alguém que é parcialmente homem, parcialmente mulher. Eu sei que está complicando. O gênero fluido, que é alguém que um dia se sente cis, no outro dia se sente trans não binária, no outro transbinária. Acontecendo toda uma fluidez de gênero e expressando o gênero de diferentes formas. Nessa altura do vídeo, talvez seja importante explicar o que é gênero, e eu vou tomar emprestada a definição da antropóloga australiana Raewyn Connell. Vou pegar uma colinha aqui, que diz que gênero é a estrutura das relações sociais centrada na arena reprodutiva e se refere à forma como a sociedade lida com os corpos e as consequências desse tratamento na vida dos indivíduos e do coletivo. Expressão de gênero é o modo como cada pessoa se apresenta ao mundo, que inclui roupas, linguajar, estilo e comportamentos construídos como sendo de um gênero ou de outro. Então, aquilo que a gente diz ser coisa de homem ou coisa de mulher, isso é uma expressão de gênero. Vale também ressaltar aqui uma pequena diferença cultural. Toda pessoa LGBT que tem um comportamento que está fora do que é aceito como padrão normativo de gênero nos Estados Unidos é chamada de queer. E travesti é uma identidade brasileira de quem foi designado como masculino, mas tem o objetivo de uma construção do
corpo feminino sem se tornar uma mulher trans. Tem uma diferença. A travesti estaria dentro desse guarda-chuva do não-binarismo, do gênero fluido. No imaginário popular, travestismo está associado à prostituição, mas não necessariamente. Nem toda travesti vai se prostituir, tá? Você reparou que até agora eu só falei de como a pessoa se sente e não falei em nenhum momento em com quem ela se relaciona, com quem ela vai namorar? Pois é. Porque aí já muda o assunto. Por quem uma pessoa se atrai, com quem ela namora, isso já é orientação sexual. É falando de orientação sexual que se fala de pra que lado a sua atração sexual está orientada. O basicão aqui. Se a pessoa se atrai somente por pessoas do mesmo gênero que ela, é um homossexual. Se a pessoa se atrai por alguém de gênero diferente do dela, somente, heterossexual. Por dois gêneros, bissexual. Por pessoas sem referência ao sexo ou gênero que ela tem. Simplesmente por pessoas, pansexual. E alguém que não se atrai sexualmente por nenhum ser humano, assexual. Então, assim, eu fui bem sucinta, mas se você quiser um vídeo específico detalhando tudo sobre as orientações sexuais, deixa um comentário aqui embaixo dizendo hashtag me orienta Govinda, que eu faço um vídeo especialmente pra você. Obrigada por me assistir, eu ainda tenho uma loucinha aqui pra terminar de lavar, um beijo, até a próxima!